galera! Aqui está o pássaro negro! Então, hoje estou trazendo um jogo. Nossa! Sim, se mata, papai. Então, no navio, isso se chama Aventure. Desculpa, gente, eu tenho um catarro no nariz. Caraca! Eu já começou a bugar. Como um trem desse de ferro flutua na água, gente. Nossa, que aquele negócio caindo. Opa. Tá em pé. Muita gente fala que King Kong não é de jogo, ele não é de terror. Ele é sim de terror, mas não muito de terror. Ele só é de terror. Não. Não gosto de você. Sai. O pássaro não morri, tá? Tá bom, me levanta agora. Tá bom, bugado sinistro. Tá bom. Tá bom. Vamos levantar. Essa pera não me ajuda. Dá um suco. Sabadia. Sabadia. Tá filmando pra onde? Você se importa, filho? Tô na caverna. Caralho, que bugada. Sinistro. Ai, acabou.
Eu estou tirando ele porque algumas vezes vem. Vem. Caranguejo dali. Deixa eu pular isso aqui. Você se importa aí se eu ficar na sua frente? Não, bichinho, então vai ficar. Vou ver na cama. Cama pra frente? Sai daí. Piranha. Não é que fumo, vai. Não tira dele não, filho. Não tira dele não. Cala a boca. Nossa, muito hardcore. É, né, seu macaco? Você foi me ajudar agora? Então, galera, esse foi o primeiro episódio. Então, tchau, tá? Então, aqui, tchau.